Okay, we are about to start another class. So, how are you doing? I see some good evenings here. Which memes we're on? You know, here we are. How do you say? Well, how's the meme? Daddy's on. I'm on, baby. Ah, how are you guys doing? Always good to be here. Always good to start another live class with you guys. Love you all. Thanks for coming! Muito bom, vamos ver quem tá aqui já hoje. Eu vi que os comentários começaram cedo hoje, né? Laís já está aí, ó, chegou com uma hora de antecedência. Oséia já está aí. Adrian, how you doing? Space já tá por aí. Anailton Procópio. Eu acho que é a primeira aula do Anailton. É isso aí? Confira pra mim, vamos lá. Ah, Regiane, hello, Chris, hello, Jimmy, ó, toda aula, muito bom. Gra, Bianca Bridan, Rada, hello, Marina, Fernando, fantastic, lot of people around, everybody is around. Wellington, Romário, Jorge, Camila, Jamile, hello, my dear, voltou, muito bom, hein? Quem mais temos por aqui? Euclides também tá aí, very good. Milky Wolf in the house. Nathan, Wellington, Ellen, Gracie, as usually. Aurea, Vanessa, who else? Rubia, Eline. Yes, primeira aula. Tá vendo? Eu reconheço os meus alunos, entendeu? Aparece um nome novo aqui, esse aqui é novo. Very good, fantastic. Hi to everyone. Chosco TV também é a primeira aula. Eu queria que tivesse as aulas do Rui todos os dias, porque mesmo cansada, eu me recuso a deixar de assistir. É um compromisso real. Yes! I'm so happy for that. Thank you, very good. Jandira, hello, Milky Wolf. I arrived home right now from volleyball. Nice! Just a rest. Nara, hello! Depois de algumas lives ausentes, pois é, né? Devido ao trabalho, feliz por poder assistir ao vivo, muito bom. Gabriela Salles, hello! Gabriel, what are you, how are you doing, my man? Bianca, Arthur, fantastic. Who else is around? Tô louca pra ele descobrir que o Conde é um vampiro. It's going to happen. It's going to happen. Don't worry. You know, I'm sure this is going to happen. Absolutely sure. Galera, muito legal. E 53 pessoas na live já assistindo. Aí, ó. Muito feliz. Aí, ó. 4 minutinhos de live, galera. Isso é muito joia. Fico muito feliz. Então temos aí 4 minutinhos de live, já tem uma galera aí, 57 pessoas assistindo, show de bola. Então bora lá, vamos estudar hoje a aula número 5 do Dracula. Let's make it, people! Muito bom! Thiago, tamo na área, teacher. Fantastic, very good, very good. Beautiful! Jorge Lima, Rui nos inspira a nunca desistir. Claro! Claro! Não dá pra desistir. Não pode desistir. Já tem muita gente desistindo demais de tudo na vida. Não sejam vocês mais um para desistir. Hello, Anna! Aqui mais uma vez, vamos lá. Pratiquei meu listening a semana toda, muito bom. Marcela, be kiss in your heart. Quem mais está por aqui? Vamos de like, o Rui merece. Obrigado, galera. Obrigado pelos likes que vocês deixam. Quem não estiver inscrito no canal ainda, se inscreva aqui. Toda segunda-feira, 20 horas, toda quinta, às 22 horas, tem aula ao vivo, gratuita, com muito conteúdo. Então cola aqui, bora estudar. Fantastic! Meu celular quebrou, estou aqui vendo pelo celular do meu irmão. Boa, sad. Sorry. Beautiful, fantastic. Hello, Monster, how are you doing? Oh, o Juliano e o Araré começando com o love deles ali. Beautiful. O celular tá com 4%, mas vamos até o final. Jamile, liga no computador. Fantastic. Galera, então vamos lá. Hoje é a quinta aula do Drácula. Lembrando que aqui a gente está trabalhando livros clássicos. Antes desse, trabalhamos
o Frankenstein, agora estamos trabalhando Drácula de Bram Stoker. Hoje é a quinta aula, não se preocupa, se você não pegou as outras aulas, não tem problema. Aqui, toda aula você vai aprender alguma coisa. Em todas as aulas você sempre vai aprender alguma coisa, tenha certeza disso. A questão é, eu queria entender o que está acontecendo na história. Beleza, vai lá, assiste as outras quatro que você vai conseguir acompanhar. Maravilha? Yes. Muito bom, galera. 22:06. Estamos para começar a nossa aula. I'm gonna have something to drink before we start. You know? Hidratem-se, é bom? Very good, huh? I decided to put my water close to me now. Beautiful. Turma, vamos lá então, começando a nossa aula. E a minha pergunta inicial, como de sempre, né? Quem aqui é novo? Vamos descobrir quem são os novos alunos. Então, por favor, galera das antigas, não manda nada no chat. Zera o chat. E agora fala aí pra mim, você que tá aqui pela primeira vez. Você que nunca viu uma aula minha ao vivo. Então vamos lá, galera. Por favor, zerem o chat. Vamos descobrir quem são os novos alunos. Quem tá aqui pela primeira vez. Vamos lá. Tell me, come on. Deixa eu descobrir. Quem são os novos? Let's welcome the new guys. O filme me traumatizou quando eles pegam o neném. Don't worry. It's just a movie. Very good. A delicious terá is very important. Hoje eu vou fazer chá. Em vez de fazer fibra, eu vou fazer chá. It's been a long while I have only fibers during the lives, right? Yes. Thalia, hello. How are you doing, my dear? It's always good to see you around. Mas é que para fazer chá nesse copinho pequeno aqui é triste. It's too little. Vamos lá, vamos descobrir quem são os novos então, vamos lá. Gabriela Salles, nós temos três Gabrielas aqui. Essa aqui é nova. Bem-vinda, Gabriela Salles. Muito bem-vinda. Tchoso TV. Na aula ao vivo é a primeira vez. Vou fazer direito. Yes! Leva a sério, hein? Sofia Murim, primeira aula. Ana Hilton, primeira aula. Mais alguém está aqui pela primeira vez? Yes or no? Ou será que são só vocês mesmo? Vamos lá, galera. Me digam aí quem está aqui pela primeira vez ao vivo. Você nunca viu uma aula minha ao vivo? Manda aí, deixa a gente saber quem você é. Lembrando que essa é uma aula completa, onde você vai trabalhar todas as quatro habilidades. Hoje você vai ler inglês, hoje você vai escrever inglês, hoje você vai ouvir inglês. E mais importante do que tudo isso, hoje você vai falar inglês aqui nessa aula. Bom, mas sabendo que você vai usar as quatro habilidades, é importantíssimo que a tua atenção esteja 100% voltada aqui para nós. Estou fazendo meu chá, aguenta aí. Esteja 100% aqui voltada para nós. E claro, uma vez que você vai escrever em inglês também, importantíssimo que você tenha aí na sua mão papel e caneta. Vital que você tenha papel e caneta em mãos. Como isso aqui é uma aula completa, você vai precisar de papel e caneta para anotar as palavras novas que você vai aprender hoje, tá? Então, se alguém aí dos novos não tem papel e caneta, vai você ter alguns minutinhos para ir lá, pega o teu papel, pega a tua caneta e volta aqui para a gente poder dar início à nossa aula. Cheers. Very well. Ó, te mandou ali, eu assisti aula 4 mais cedo e posso confirmar que a aula viva é bem melhor. É outra pegada. Ó, Jorge, Rui, maratonei as três primeiras aulas. Muito bom. Fantastic. Thalia, I miss you too. Really, I miss you too. Let's have a chat tomorrow. You know, I've got some time tomorrow. I'm going to give you a call.
Very good. I disappear because of my thug life. Yes. Turma, vamos lá então, para vocês que são novos, a nossa aula vai começar com uma revisão. Essa revisão, obviamente, para quem assistiu a aula passada, para vocês que são novos, essa revisão serve como um warm-up. Agora, o que é esse warm-up? Warm-up é um aquecimento, é para você mostrar para o teu cérebro assim, ó, agora a gente vai estudar inglês. É só para você preparar o campo para começar a estudar, tá bom? Então, como é que vai funcionar esse warm-up barra revisão? Eu vou colocar aqui no texto, aqui na tela de vocês, o texto que nós estudamos na aula passada, que foi aula de segunda-feira. Nesse texto, a gente vai ler juntos, eu vou ler em voz alta, vocês vão acompanhar a minha leitura aí, certo? Não tentem traduzir o texto, não tentem entender tudo que está no texto, esse é um texto que foi trabalhado na aula passada, se você assistiu a aula passada, você vai conseguir pegar tudo certinho. Nesse momento, eu só quero que você abra bem os ouvidos e ouça a minha voz enquanto você acompanha aqui o texto, beleza? Bom, esse é o texto que trabalhamos na aula passada. Então nós vamos iniciar o nosso review aí. Se você que chegou agora não sabe o que está acontecendo, bem-vindo, isso aqui é uma aula ao vivo super completa. Vamos trabalhar as quatro habilidades, o listening, o speaking, o reading e o writing na aula de hoje. Aqui toda segunda-feira, 20 horas, e toda quinta-feira, 22, temos aulas gratuitas para você ver e melhorar o teu inglês ou aprender mais. Venha participar que sempre vale a pena. Maravilha? Galera, vamos começar a leitura agora. Peraí, Murilo Andrade, parabéns pra mim, my birthday. Today I am 31. Ok, Murilo's turning 31. Man, God bless you. Tudo de bom pra você sempre, felicidades e que você ainda viva pelo menos umas 5 vezes isso aí. Ó, vai ficar bem velhinho, mas vai valer a pena. Sucesso pra você, ó. Big kiss in your heart. Bora lá, galera, vamos começar. Let's make it. Por gentileza, agora não digitem nada no chat. Zera o chat totalmente. Joelma mandou aqui, ó. I have a friend called Marconi Gabriel from Águas Belas. He always said that I will never learn fluently. But I know that's not true. Okay, he is a jerk. Rui Ventura, leia em inglês e... Alright, vamos lá galera, começando a aula então, atenção, zerem os comentários, vamos ouvir, presta muita atenção aqui para você que é novo, você que é nova, não precisa tentar traduzir, não precisa tentar entender, galera, zerem os comentários, por gentileza, vou repetir mais uma vez, não mandem nada, zero, mãozinha para cima, parem de comentar, atenção, ouçam a minha voz e acompanhem a leitura do texto, vamos lá? Then she took a cross from her neck for your mother, she said, and put the cross around my neck. It was very strange. I must ask the count about it. Ah, here's the coach. Goodbye for now. 5th May. I go on the coach and waited for the driver. He was talking to the old lady. They were talking about me. I didn't understand a lot of what they said. So I opened up my little language dictionary. The words I heard didn't make me feel very happy. I heard strigoika, which, then vrok and vrokolak, wolf and vampire. I must ask the count about this too. When the coach left, there were a lot of people at the coach station. They all made the sign of a cross. Then they pointed 2 fingers towards me. Again, I didn't feel very happy. I asked another passenger about this. He said it was a sign against evil. The people wanted to protect me. But why? I didn't understand. Bom, para você que chegou aqui de paraquedas, não se preocupe em traduzir esse texto. Esse texto está detalhado na aula anterior que aconteceu na segunda-feira. Agora começa a nossa aula. Então, para você que está aqui pela primeira vez, ouça as minhas palavras aqui, olhando no teu olho. Eu prometo para você
que no final dessa aula, se você seguir todas as minhas diretrizes aqui, eu prometo para você que você vai se assustar com a quantidade de coisas que você vai aprender em uma única aula. Eu não estou dizendo que talvez você aprenda, eu estou dizendo que pode ser que você aprenda. Eu estou prometendo para você que se você seguir todos os passos que eu pedi, no final dessa aula você vai se assustar com a quantidade de coisas que você vai aprender. A galera está aqui acompanhando essas aulas já há 1 ano e 3 meses. Não me deixam mentir, porque eles participaram, eles sentem isso, eles estão vendo esse resultado. Então, vamos lá, vamos começar a nossa aula. Galera, 74 pessoas na sala, 69 likes. Será que hoje, numa quinta-feira, a gente bate os 100 likes da aula? Eu conto com o like de vocês para o canal dar aquela crescida, para as pessoas entenderem, para o YouTube entender que esse vídeo ajuda muita gente. Então, deixa o like, se inscreve no canal, ajuda a divulgar. Aqui embaixo tem uma setinha onde diz compartilhar. Dá uma força agora, antes de começar a aula. Agora, antes de começar a aula. Pega essa live, compartilha com alguém e fala, ó, vai rolar uma aula ao vivo agora de inglês, gratuita. Vem participar, que aqui a gente vai aprender muito inglês hoje. Mais pessoas novas aí, ó. Hello, Dalila! Ei, Vanessa, quem chegou aqui agora há pouco? Rafael, yes, good evening, fantastic. Vamos lá, turma! A nossa aula, ela vai ser dividida em 5 passos, tá? Quais são esses 5 passos? Esses 5 passos da aula, no primeiro passo, nós vamos trabalhar o listening. Você vai ouvir um texto que você nunca ouviu na sua vida, provavelmente. Na segunda parte da aula, nós vamos trabalhar 2 habilidades, o reading e o writing. Então, na segunda parte da aula, você vai ler o texto e você vai anotar as palavras que você não entende. Na terceira parte da aula, nós vamos juntos estudar o texto, de ponta a ponta. Cada palavrinha, cada verbo, cada expressão, cada coisa, a gente vai estudar. Ou seja, você vai ter a chance de aprender essas palavras e tirar as dúvidas que você teve quando leu. Na quarta parte da nossa aula, vamos trabalhar a habilidade que faltou. Qual é a habilidade que faltou? O speaking. Peraí, a gente vai falar inglês aqui? Yes! Você aí na sua casa, eu aqui, e a gente vai falar inglês hoje. A gente vai praticar a pronúncia do texto inteiro e das palavras todas. Então, cola até o final, porque na quinta parte da aula chama-se self-assessment. O que é o self-assessment? Bom, aqui no meu trabalho, eu precisava achar uma maneira de mostrar para você o quanto você aprendeu. Então, eu criei esse self-assessment, que ela é uma autoavaliação. Ela é uma forma de você chegar no final da aula e fazer assim, poxa, eu consegui aprender esse tanto. Então, cola até o final. Como eu disse, vou repetir, a minha promessa vai se cumprir para você, desde que você fique até o final. Porque quando chegar na hora do self-assessment, você vai dizer, caramba, dá para aprender tudo isso em uma única aula? Só confia em mim, se não fosse verdade, a gente não teria aí mais de 70 pessoas acompanhando as aulas ao vivo, sempre, toda segunda e quinta. Então cola e vamos lá, vamos estudar. O YouTube deveria liberar um botão de 1000 likes na aula do Rui, o cara merece. Valeu, Jorge, obrigado de coração. Very good, very good. Vamos lá então, turma. Tá faltando meu papelzinho aqui. Sometimes I lose my papers. Anyways. Galera, vamos começar então? Atenção, vamos à primeira parte da aula, eu vou iniciar a leitura, tá? Eu vou ler esse texto aqui, que é a continuação direta desse texto que vocês acabaram de acompanhar a leitura. Então, nesse momento, o que eu quero de você? Eu quero que você faça silêncio total, eu quero que você preste total atenção na minha voz, apenas na minha voz. Neste momento, silencia a TV, silencia o cachorro, silencia tudo, silencia os parentes, zera tudo. Nesse momento, eu quero que você preste atenção apenas na minha voz. Quando eu terminar minha leitura, eu vou fazer uma pergunta. E essa pergunta, ela terá prioridade, aliás, terão prioridade os alunos que estão aqui pela primeira vez. Sempre, todo aluno que chega aqui na primeira aula, ele tem a prioridade na aula de responder as minhas perguntas, de participar da aula. Então, a hora que eu terminar a minha leitura, eu vou fazer uma pergunta. E agora começa. A minha promessa vai funcionar desde que você siga as minhas instruções. No final da minha leitura, eu vou te fazer uma pergunta e você vai responder aqui para mim. Fiquem tranquilos, a galera das antigas não vai digitar nada, eles não vão atropelar, vocês terão prioridade, porque todo mundo aqui sabe que
Quem chega primeiro, aliás, quem chega para a primeira aula, sempre tem prioridade, sempre tem atenção maior durante as nossas aulas, tá bom? Vamos lá então, pessoal. Começando a leitura, por gentileza, respeitem o chat, não digitem absolutamente nada no chat, ok? Let's go! This journey was also very beautiful. The fields were green and the apple trees and cherry trees were full of flowers. In the distance, we could see the snowy mountains. The coach driver drove very fast, but sometimes the road was difficult. These hills are difficult for the horses, I said to the driver. At home, we usually walk if the horses have problems. Why don't we walk? But the driver didn't want us to talk. The dogs here are evil, he said. It's too dangerous to walk. It began to get dark. The driver stopped for a moment. He lit the lamps on the coach. Then we started again. He was driving even more quickly. He seemed frightened of something. The horses seemed tired, but the driver didn't stop. He went faster and faster. We were getting near to my meeting place, the place where I had to meet Count Dracula's driver. A couple. Muito bom! Galera, agora é o seguinte, para você que está aqui pela primeira vez, agora você vai me responder assim. Ó. Eu quero saber quanto por cento desse texto que você acabou de ouvir você conseguiria replicar para alguém. Quanto por cento desse texto você conseguiria dizer para alguém? 10%, 5%, 50%, 60%. Quanto por cento desse texto você compreendeu 100%? Aliás, 100% não. Quanto por cento desse texto você entendeu? Coloca aqui para mim. Pouco importa se foi 1% ou 0%, não tenha vergonha. Por quê? Porque aqui a maioria entrou entendendo nada. Nada. Então agora, você que é novo, você que é nova, que está aqui pela primeira vez, você vai mandar para mim quanto por cento você entendeu. Pessoal, por gentileza, ó, a Joelma, o Space, não digitem nada. Zero. Lembra? Mãozinha para trás, não digitem nada. Ok? Isaías, também não digitem nada. É somente o pessoal novo. Quanto por cento vocês entenderam do texto que vocês acabaram de ouvir? Manda lá para mim que eu quero saber. Let's go! Vamos ver quanto foi a compreensão da turma aí. Okay, here it is. Very good. Vamos lá então, nós temos o... Chosco, 30%. Very good. Anailton, 25%. Giovana, bem-vinda, Giovana, uns 10%, maravilha. Vamos lá, quem mais? Dalila, 1%, muito bom. Galera, não tenha vergonha de colocar o percentual aqui, por mínimo que seja, tá? Porque como eu falei, a maioria chegou aqui no zeraço, tá? E todo mundo tá entendendo muita coisa hoje. Então vamos lá, outra coisa, não tenha vergonha de participar. Eu vou repetir a minha promessa. Se você ficar até o final e participar aqui das coisas, eu prometo pra você que no final da aula você vai se assustar com a quantidade de coisas que você aprende. Se você seguir as minhas palavras aqui. E a primeira delas é, fala para mim quanto por cento você compreendeu do texto. Vamos lá. A Gabi também mandou aqui 1%, muito bom. Gabriela, 1%. Quem mais, galera? Vamos lá. Tem mais gente nova na aula aí que eu sei. Tell me, digam aí para mim, quanto por cento compreenderam. Please, come on. Jamile não é a primeira aula. Jamile já esteve por aqui. Euclides também não é a primeira aula. Pessoal, quem estiver aqui pela primeira vez, não pela segunda. Mais alguém que está aqui pela primeira aula? Pessoal, eu falo assim porque esse momento é para vocês que estão aqui pela primeira vez. Porque a hora que eu falar, manda todo mundo... Os percentuais se perdem, todo mundo participa da aula. E quando você voltar na tua próxima aula, você vai entender isso aí, tá? Por isso que eu prezo tanto você nessa tua primeira aula. Então vai lá,
mais alguém ou estamos apenas com essas 5 pessoas aqui participando? Galera, olha só. São agora 10h26, não são 10h30 ainda, nós temos 95 likes. Obrigado de coração, faltam 5 likes para bater 100. Será que rola nos próximos 4 minutos? 5 likes? Me ajuda aí, vamos lá. Dalina mandou, eu preciso aprender. Rui, vai lá no Instagram também e acompanha, que vai rolar muita coisa lá. Galera, trago novidades para vocês, tá? Há rumores, nada certo, há rumores de que em abril talvez abra uma turma lá dentro da plataforma Aventura Cursos. Ok, mas são só rumores. Turma, já que não tem mais nenhum novato disposto a colocar o percentual, manda aí para mim todo mundo, eu quero saber quanto por cento você entendeu. Nesse momento, olha o que vai acontecer. Você vai ver um monte de gente colocando uns números que você fala assim, nossa, entenderam tanto. Galera, tem gente que está aqui apenas acompanhando as lives. Tem gente aqui que não faz curso meu, nem na Cultive, nem o meu curso pago, e está só pelas lives. E está aprendendo inglês aqui pelas lives. Então, vai! Manda para mim quanto por cento você entendeu. Please! Dalina mandou, muito obrigada pela oportunidade. Querida, obrigado por acompanhar meu trabalho. Obrigado de coração. Fico feliz de ter você por aqui. Agora, siga em frente. Não desista, não pare. Muitas pessoas param no caminho. Não pare. Vamos lá então? Ó, por isso que eu falei para deixar os novos primeiro, porque sobe muito rápido. Ó, antes 95, Rada 50%, Jorge 55%, Araré 100%. Só não entendi se agora acabou. Gabi 100%, Oséia 55%, Gabriel 100%, Paquiel 100%, Valesca 90%, Natan 85%, Camila 100%, Thiago 50%, Yasmin 95%. Subiu muito rápido aqui. Isaías Vicente, 30%. Gra 90%. Bridan, 100%. Milky Wolf, 100% for now. Maybe next scene on a movie. So weird. Yes, it is. Anderson, 60%. Cícero, 100%. Poxa, professor, parou na melhor parte. Mas o legal é isso. Dini, 30%. Cris, 90%. Rafael, 74%. Blue, 85%. Que legal ver você de novo aí, Blue. Muito bom. Euclides, 20%. Rajane, 60%. Vanessa, 95%. Tô conseguindo ouvir tudo com mais clareza. Que legal, Vanessa. Mas é isso aí. Você tá sempre aqui, tá sempre participando. É normal que a gente vá sempre evoluindo, tá? Fernanda Lima, 68%. Marcela, 90%. Aliás, 20%, né? Isa, 30%, Gracie, 100%, Romário, 54%, Jandira, 95%, Thalia, 98%, Juliana, 89%, Carlos, 0%, cheguei atrasado. Agora sim, né, meu querido? Camila, Viane, 50%, Space, os 30%, rumo aos 100%, é isso aí. Mestre Careca, 50%, muito bom, meu querido. Wellington, 20%, 30%, Fernando, 15%, Marina, 75%, Dalila. Lucas, 70%, segunda aula. Uau! Oh, segunda aula, o cara pegou 70%. Parabéns, Adrian, 90%. Fantastic. A Ana, acho que meu esforço valeu a pena. 75% de atingimento. Muito bom, Ana. Parabéns. Aline, 80%. Diegão, 100%. Luiz, 30%. Alexandro Magno, uns 40%. Muito bom, galera. 103 likes às 22h29. Muito obrigado de coração pelo carinho de vocês. Ajuda a divulgar. Lembra, ó, ali embaixo tem a setinha, compartilhar. Chama as pessoas, aula ao vivo, gratuita, toda a segunda-feira e toda a quinta-feira. Vamos lá. Fantastic. Turma, agora aconteceu o seguinte. Primeira parte da aula, você ouviu um texto, muito possivelmente pela primeira vez na sua vida. Agora, a gente vai para a segunda parte da aula, onde a gente vai trabalhar mais duas habilidades. Já trabalhamos o listening, agora nós vamos trabalhar reading e writing. Nesse momento, você vai precisar do seu papel e caneta para anotar. Eu vou colocar esse texto que eu acabei de ler, eu vou colocar esse texto aqui para vocês, certo? Vocês vão ler esse texto com atenção. Enquanto vocês leem o texto, vocês vão anotar as palavras que não conhecerem. E muita gente fala assim, ah, mas eu vou anotar o texto inteiro. Às vezes não. Quando você lê, você vai ver que a coisa muda, tá? A nossa aula é um passo a passo. Então, nessa leitura, você vai ter algumas palavras que não vai entender. Anota essas palavras. Leve a aula a sério,
para que no final você veja o quanto vale a pena participar dessas aulas ao vivo, tá bom? Então anote as aulas, as palavras que você não conhece, e um detalhe super importante: enquanto você estiver lendo o texto, fique à vontade. Aliás, eu aconselho você a silenciar a live. Clica na caixinha de som ali, tira o som, porque a minha voz talvez atrapalhe a tua leitura. Talvez não, muito possivelmente atrapalhe a tua leitura. Então, silencia a live agora sem problema nenhum, leia com tranquilidade. Quando você terminar de ler e anotar as palavras, você vai aqui nos comentários e você vai colocar OK, para que eu saiba que você terminou a tua leitura, tá bom? Então, vai lá, eu vou subir o texto, leia o texto com atenção. Terminando a leitura do texto, mandem um OK aqui nos comentários. Vamos lá? Parte 2 da nossa aula, iniciando agora. Very good. Olha só, gente, faltou uma frase inteira aqui, tá? Já ouvi agora. Deixa eu colocar aqui. The apple trees and cherry trees. The apple trees and cherry trees. Oh, God. Oh, God. And cherry trees were full of flowers. Só um pouquinho. Você já começa a leitura ali. Yes. Muito bom, galera. Boa leitura, anotem as palavras que vocês não conhecerem e quando terminar a leitura, manda OK nos comentários para a gente seguir para a terceira parte da aula, onde nós vamos estudar o texto aos detalhes. Então, vai lá, começando a leitura. Very good. Joelma, você já mandou essa mensagem. Joelma, eu já li essa mensagem, tá? Ana, uma dúvida que estou desde a primeira aula. Essa bandeira aí no fundo é real? No, it's not. Esse aqui é uma tela verde, tá? E aí eu coloco de fundo essa American flag, né? Waving flag. Passando para deixar o like. Hoje ainda não posso participar. Legal, Fábio. Valeu pelo like. Obrigado de coração. Galera, 10h33, nós temos já 114 likes. Obrigado de coração. É muito legal ter toda essa galera aqui estudando, levando a coisa a sério. Gente, levem a sério. As pessoas falam assim, poucas pessoas falam inglês. Claro, porque a maioria é mentalmente preguiçosa. Como assistir uma aula? Agora eu não sei, agora eu vou ver novela. Novela não vai ter lugar nenhum. Very good. Let me have some tea. Minha esposa acabou de chegar da faculdade. Oi, amor. Sempre achei que fosse real. I'm so sorry to break you. So sorry. Vamos acabar com a mágica? Peraí. Vamos acabar com a mágica? Very good. See, I have a black. Yes, I like it. Beautiful. Very good. Eu vendo que a palavra que não peguei era fields. Que vergonha, hein, Thalia? Fantastic. A galera já tá metendo OK ali. Pessoal, não se esqueçam. Assim que vocês terminarem a leitura, cliquem ali, mandem o OK para eu saber que vocês já terminaram e poder prosseguir, poder ir pro próximo passo da nossa aula, tá bom? João Pedro Matozinhos Ferreira. Satisfação em conhecer você, Teacher Rui. Gratidão em conhecer você. Estou fazendo seu curso online. Yes! Thank you! I'm so happy to have you here. Big kiss in your heart. Beijão, João. Obrigado. Participe aqui. Essas aulas ao vivo são totalmente diferentes do que você está acostumado. Very good! Toda hora a internet caindo, mas vamos seguindo. Coloca a bandeira do Brasil, porque está ganhando de 4 hoje.
Cara, não, até porque eu tenho um problema sério com o futebol. E por mais que vocês fiquem extremamente chateados comigo, se eu fosse trocar a bandeira, eu ia colocar a bandeira do Chile só para irritar os loucos pro futebol. I'm sorry. Very good. Um dia eu gravo o vídeo contando quando a minha casa teve a vidraça estilhaçada por causa de um jogo da Alemanha. Não foi esse último. Very good. Eu consegui lembrar o que era. Lendo, na hora deu um branco. Acontece, acontece. Agora eu entendi. O Rui está dentro de um buraco negro. Isso, muito bom. Fantastic. O pessoal já está mandando os OKs aqui. Muito legal. Very good. Hoje tem muitas palavras novas. Tá vendo, Zé? Oh my God. Yes, yes, yes. Very good. Já pensou se eu começo a live hoje com a bandeira do Chile aqui atrás? E olha que eu só fiquei sabendo do jogo porque um aluno meu, hoje de manhã, às 7h30, quando eu dei aula, me falou que o Brasil ia jogar. Eu falei, cara, se o Brasil perder, você me avisa que eu tenho que mandar em todos os grupos que eu participo para irritar as pessoas, né? Mas já tá ganhando, então não tem graça nenhuma. Fantastic! Very good! Pessoal, terminando a leitura aí, gente, por gentileza, terminou a leitura do texto, manda o um ok aqui para a gente poder prosseguir, tá bom? Vamos lá! Deixa eu ver quantos oks nós temos aqui já. Me mandaram oh my God, porque eu falei da bandeira do Chile ali, né? Mas é verdade. Fantastic! Eu já fui aquele cara que ia em barzinho ver jogo quando eu tava na faculdade. Eu ia em barzinho que tava tendo o jogo da Copa e eu comprava a camiseta da seleção contrária só pra ir com a camiseta da seleção contrária. Very good. Penso no pano de fundo com a cena do filme. Que o Rui está lendo. Ah, seria legal. É, seria legal. Very good. Percebi que meu listening não está muito bom. Reading, entendi 90%. Alexandro, é normal isso, tá? Na leitura você tem uma compreensão um pouco maior do que no listening. Isso é bem normal. Ler a forma irregular de lá. Ok. O ruído contra. Nasci do avesso. Não do contra. Quem se importa com o jogo do Brasil, tendo aula do Rui. Nossa, ganhei o dia. Pera que eu tô flutuando agora. Tinha que vir da Grace essa, né? Ô, querida. Beijão. Vou postar isso aqui no Instagram já. Já não, porque eu tô no meio da aula, né? Mas que eu vou fotografar e vou postar, não tenha a menor dúvida. Nossa, não tenha a menor dúvida. Muito bom. Galera, mandem o ok aqui, por favor. A gente já vai começar a terceira parte da aula. Very good. Vamos lá. Vai ter que ser uma live. Um story já, agora, agora. O mais legal de você estar dando uma aula ao vivo agora, live aqui, ó, é você ler uma mensagem dessa, ó. Quem se importa com o jogo do Brasil tendo aula do Rui? Só mais aula do Rui. Yes! Thank you, my dear! E aqui tem que marcar, Grace. Muito bom! Turma! Seguinte. Agora a gente vai para a terceira parte da aula. Assim que eu terminar aqui. Não, essa aqui mereceu o total. Preciso dar uma pausa na aula. Vai lá no banheiro, corre. Aqui, ó. Meteu um Gracie, thank you so much. E vou meter um hashtag aqui. O hashtag é assim, ó. I'm better than soccer. E botar um coraçãozinho aqui, ó, carinha feliz. Se eu conseguir. Ok, that's it. Hold a minute. Yes. Aqui nas minhas lives, gente, tem coisa que só acontece em live minha, tá? Aí, ó. No meio da live, a gente tá fazendo o quê? A gente tá botando story. Olha aí, que coisa linda. Fantastic. Thank you. Tá subindo pro story aqui. Very good. Muito bom. Quem está ganhando somos nós, aprendendo com o Rui. Obrigado, Jandira.
Ruinado na relação do texto, mas qual a diferença de for e to? Ingrid, se eu for explicar o for e to aqui, acabou a aula e eu vou ficar a próxima hora explicando for e to. Eu tenho vídeos falando sobre isso no meu canal e no canal da Cultive, tá? Então lá você vai encontrar direitinho. Aqui eu não vou conseguir fazer isso agora. Professor, depois você pode fazer o favor da pronúncia do THE, sempre tive problema com ela. Dini, assim, ó. THE, essa é simples, é rápida. Não existe o the, tá? É the ou the. Por exemplo, the apple, the actor, the English teacher. Ou seja, antes de um som de consoante, você tem o som de the. Quando tiver uma vogal, você tem o som de the. Por exemplo, the car, the house, the friend, e aí por diante. Beleza? Maravilha. Vamos lá, turma! Fantastic! Agora, a gente vai para a terceira parte da aula. Olha só. Enquanto a gente estava aqui lendo o texto, você tomou nota de algumas palavras e agora nós vamos estudar essas palavras. Porque nós vamos estudar o texto inteiro. De ponta a ponta. Galera, 119 likes às 22h40. Obrigado de coração. Obrigado de coração. Valeu demais, tá? Agora, tem um detalhe. Enquanto eu estiver explicando o texto, eu não vou conseguir responder as perguntas de vocês. Porém, você tem uma galera aqui que vai te ajudar com o inglês. Uma galera que tá mandando muito bem no inglês. Você tem o Gabriel aqui, você tem o Paquiel, você tem o Miguel, né, que é o Milky Wolf, você tem o Araré, você tem a Thalia. Essa galera já tá mandando muito bem em inglês, então não se preocupe. Porque quando você tiver alguma dúvida, manda aqui nos comentários que essa turma vai te ajudar. Caso eu não consiga ler a tua pergunta, tá bom? Agora, tem um detalhe. Se eu não li tua pergunta e ninguém viu tua pergunta e você ficou com essa dúvida, terminando a aula, joga nos comentários aqui, beleza? Vamos lá, pessoal. Romário colocou um negócio aqui, ruim sobre o passarinho. Ele não vai poder voltar para a natureza, pois tem uma doença no bico que cresce. Ah, tadinho. O Ibama. Cara, eu não sei em que estado você está e eu sinto... Eu acho isso muito triste, tá? Aqui no Brasil, aqui no Paraná, a gente tem criadouros conservacionistas que quando tem esse tipo de problema, eles não fazem eutanásia. Eles colocam nesses criadouros e criam. Que pena. Ok, vamos lá. Turma, começando a explicação, então. Let's go. Muita atenção agora. Pessoal, papel e caneta na mão. Vital, hein? Vital, vital. Anotem tudo para que no final da aula vocês vejam o quanto vocês aprenderam. Let's go. Gente, obrigado de coração. 87 pessoas assistindo a aula numa quinta-feira, 22h43. Vocês são freaking amazing. I love you all. Alright. This journey was also very beautiful. Então a gente já começa com a palavra journey, que é jornada, né? Viagem. Was also very beautiful. Ela foi também. Esse also aqui é o também. Quando você coloca ele no iniciozinho ali, né? Very beautiful. Muito bonita. Beautiful tá tranquilo, né, turma? Então vamos lá. The fields were green. Esse fields, pessoal, são campos. Tá? Como, por exemplo, campo de futebol. Soccer field. Oh, the fields here are very beautiful. Os campos aqui são muito, muito bonitos. E o que acontece aqui, né? The fields were green. Green, verdes, então tá tranquilo, né? Esse were, pessoal, ele é o passado, verbo ser, o estar. Então, the fields were green. Estavam ou eram verdes. And the apple trees... Vamos lá, esse apple, vocês sabem, né, que é maçã, trees, and cherry trees, e cherries são cerejas. Opa, fiz besteira. Aqui. Oh, God, again. Yes. Cerejas. Very good. Trees were full of flowers. Esse full of flowers é cheias de flores. Ok? Estavam cheias de flores.
In the distance, we could see the snowy mountains. Gente, esse in the distance é uma expressão que a gente usa de longe, né? Lá de longe. In the distance, se você traduziu pela letra, na distância. A ideia é lá longe, in the distance, we could see the snowy mountains. Agora, opa, peraí, deixa eu colocar um espacinho que não é aqui, aqui. We could see, esse could, galera, ele é um modal verb, e esse modal verb significa podia ou poderia. Então, we could see, nós podíamos, see é o verbo ver, to see, ver. The snowy mountains. Então vamos lá, pessoal. A palavra snow é neve. A palavra snowy é nevoso. Peraí, mas existe nevoso? Sim, nevoso é com neve, né? Com neve. Um clima nevoso é um clima com neve. Nevoso não é alguém zoando alguém. Tá nervoso? Tá nervoso? Não. Nervoso é quando está nevando, beleza? Mountains, montanhas. Então vamos lá. Essa parte aqui ficou assim, pessoal. This journey was also very beautiful. Essa jornada também foi muito bonita. The fields were green and the apple trees and the cherry trees were full of flowers. Os campos estavam verdes e as macieiras e as cerejeiras, né? Apple trees, árvores de maçã, cherry trees, árvores de cereja, were full of flowers, estavam cheias de flores. In the distance, we could see the snowy mountains. Ao longe, podíamos ver as montanhas com neve, as montanhas nevosas. Very good! Dengosa Rainha mandou, nossa, eu sou avançado no inglês e não sabia a expressão in the distance. Explica pra mim o avançado em inglês. Essa é uma coisa... Rui, você colocou nervoso, mas é nervoso. Nervoso, isso mesmo. Bom, quem me acompanha faz tempo sabe, né, que esse negócio de básico, intermediário e avançado não existe. Ok, vamos lá então. The coach driver drove very fast. Então, o coach, a gente já sabe o que é a carruagem, né? E o driver é aquele que dirige, ou seja, motorista. O famoso dirigidor. Olha aí os neologismos. E aqui nós temos o drove colado nele. Galera, esse drove aqui, anota aí, tá? O verbo to drive em inglês é dirigir. E ele é um verbo irregular. No passado, ele fica drove. Então, dirigiu. Very fast. Dirigiu muito rápido. Tá nervoso, morri. É, nunca ninguém falou pra você, tá nervosa? Tá nervoso? Pobzinho? Cuti-cuti. Very good. Esqueci a aula de segunda e não consegui chegar cedo pra aula de hoje. Olha só. Tá nervoso, Rui? Tô nervoso. Ok, very good. He drove very fast. Então aqui nós temos a palavra fast, que é rápido, né? E very, que é muito. Então, muito rápido. Então, o motorista, ele dirigiu, ele guiou a carruagem muito rápido. But sometimes, esse sometimes é às vezes... The road was difficult. E o road, pessoal, é estrada. Was difficult, era difícil. Right? Vamos lá, vamos ver essa frase aqui, então. Essa frase ficou assim, ó, atenção. The coach driver drove very fast. O motorista da carruagem dirigiu muito rápido. But sometimes the road was very difficult. Mas às vezes... A estrada era muito difícil. These hills are difficult for the horses. Ok. Então vamos lá, vamos com esse this primeiro. Pessoal, these são estes. Opa, estes ou estas. Hills são colinas, morros, né?
are difficult for the horses. São difíceis para os cavalos. I said to the driver. Pessoal, o said, ele é o passado do verbo to say, tá? To say, dizer. Very good. To the driver, eu disse ao motorista. At home. Esse at home, galera, é a expressão em casa. Mas esse em casa aqui no livro não tá como na casa, né? O lar dele, mas sim referindo-se ao lugar de onde ele vem, tá? Então, at home, ou seja, de onde eu venho, essa seria a expressão, tá? De onde eu venho, we usually walk. Esse usually é o geralmente, ok? Walk. E aqui nós temos o verbo to walk, que é o verbo andar, caminhar. If the horses have problems. Esse if é o se. The horses have problems. Se os cavalos têm problemas. Ok? Vamos lá, vamos para mais essa frase. Até aqui, né? Yes. Vamos lá. These hills are difficult for the horses. Essas colinas, esses morros, são difíceis para os cavalos. I said to the driver. Eu disse ao motorista. At home, we usually walk if the horses have problems. De onde eu venho, nós geralmente caminhamos quando os cavalos têm problemas. All right, very good. But the driver didn't want us to walk. Esse but, pessoal, é o mas, né? Porém, the driver didn't want. E aqui nós temos passado, gente, olha só. Esse didn't, ele indica duas coisas. Primeira coisa, o verbo vai estar no passado. Segunda coisa, a frase é negativa, porque o didn't, ele é a junção de did mais not. Então, o did indica passado e o not indica negativa. Juntou did not, didn't. Então, the driver didn't want us to talk. E aqui nós temos o verbo to want, que é o verbo querer. Então, didn't want é não queria. Us to walk. Eles não queria, o motorista não queria, que no, não queria que nós andássemos. Aí ele diz, the dogs here are evil. Os cães aqui são malignos, são malvados. Ok? He said, ele disse, it's too dangerous. Bom, pro pessoal que estuda há mais tempo aí, esse too, que é o também, né? Porém, esse too, ele tá no sentido de demais, tá? Quando ele vem ali antes de uma característica. E o dangerous é perigoso. Perigoso. Muito bom. To walk, andar. Então vamos lá, como é que ficou? Ah, gente, peraí, eu mudei de parágrafo e não li o parágrafo anterior, desculpa. Vamos lá, vamos ler o parágrafo anterior. Ok, just a second. Aqui, ó. This journey was also very beautiful. Essa jornada também foi muito bonita. The fields were green and the apple trees and cherry trees were full of flowers. Os campos estavam verdes e as macieiras e as cerejeiras estavam cheias de flores. In the distance, we could see the snowy mountains. Ao longe, nós podíamos ver as montanhas nevosas. The coach driver drove very fast. O motorista da carruagem dirigiu muito rápido. But sometimes the road was difficult. Mas às vezes a estrada estava difícil. These hills are difficult for the horses, I said to the driver. Essas colinas são difíceis para os cavalos, eu disse ao motorista. At home, we usually walk if the horses have problems. Why don't we walk? De onde eu venho, em casa, nós geralmente caminhamos se os cavalos têm problemas. Why don't we walk? Gente, eu esqueci de colocar essa expressão aqui, tá? Esse why don't we walk é por que nós não caminhamos. Por que nós não caminhamos, joia?
Agora, esse pequeno parágrafozinho aqui que a gente também já fez, né? Vamos lá. But the driver didn't want us to talk. Mas o motorista não queria que nós conversássemos. The dogs here are evil, he said. Os cães aqui são malignos, ele disse. It's too dangerous to walk. É perigoso demais caminhar. Ok? Vamos lá para o nosso último parágrafo do dia. It began to get dark. O began, pessoal, também é um verbo no passado irregular. Vamos lá. Walk pode ser andar? Walk é andar. Vanilda deve ter chegado agora. Ali há pouco a gente falou sobre walk, tá? Inclusive tá aqui, ó, Vanilda, você tá perguntando, mas tá aqui, ó. Walk é andar ou caminhar, ó. Tá vendo? A gente acabou de passar por essa palavra. Vamos lá. It began to get dark. Esse aqui é o passado do verbo to begin, pessoal, que é começar. Começar, iniciar, né? To get dark. Vamos lá. A expressão to get dark é escurecer. Opa. Escurecer. Então, começou a escurecer. The driver stopped for a moment. E aqui nós temos o verbo to stop, que é um verbo regular. Olha só, ele acaba com ed. Ele é um verbo regular. Ele significa parar. Como ele está no passado, parou for a moment. Ele parou por um momento. Ok? He lit the lamps. Ok. O verbo to light é iluminar ou acender. E o passado é lit. Então ele acendeu ou ligou, né? Iluminou. The lamps. Esse lamps, pessoal, naquela época eram os lampiões. Isso, né? Yes. O lamp também é usado para abajur, hoje em dia, que é a mesma coisa que o lampião, né? On the coach, ou seja, na carruagem. Vamos lá, como é que ficou essa primeira parte do último parágrafo. It began to get dark. The driver stopped for a moment. Começou a escurecer. O motorista parou por um momento. He lit the lamps on the coach. Ele acendeu as luminárias, os lampiões da carruagem. Só um pouquinho, pessoal. A Gabi mandou, nossa, tô aprendendo várias palavrinhas novas. Legal. Realmente, foca na aula, consagrados. Galera, eu não sei o que rolou aqui no bate-papo, mas eu vou repetir mais uma vez, tá? Eu sempre peço muito isso para vocês. Tenham um bom senso, a gente está no meio da aula, então se vocês focarem na aula, eu agradeço. A gente tem o grupinho lá, vocês fazem as brincadeiras lá. Aqui tem um monte de gente nova querendo aprender, então se você puder ajudar a galera, show de bola. Se você não puder, não atrapalhe no sentido de trazer conteúdos que não agregam nada e que simplesmente vão desvirtuar a atenção de quem está prestando atenção na aula. Então, por gentileza, eu vou pedir mais uma vez, não entrem com assuntos que não tem nada a ver com a aula aqui nos comentários, beleza? Rubia, lâmpada é light bulb, tá? Light bulb. Esse é um falso cognato que muita gente pensa, pera, lamp é lâmpada. Não, lamp é o abajur, certo? A lâmpada é o light bulb, ok? Very good. Fantastic. Then we started again. Então pararam, acenderam as luzes da carroça ali, né? Mas carroça não. Da charrete também não. Caramba. Fugiu a palavra agora. Fugiu. Ajuda. Carruagem. Yes! Então eles acenderam os da carruagem. Then we started again. Esse then, pessoal, é o então. Joia? We started again. Nós começamos novamente. Again. Novamente. Novamente. Very well.
He was driving even more quickly. Aqui nós temos o driving com o ing, tá? Esse driving com o ing é o dirigindo. Então, ele estava dirigindo even more quickly. Esse even more quickly, ele é ainda mais rapidamente, ok? Bom, deixa eu fazer um comentário aqui. A Tatiane perguntou, que grupo é esse, povo? Galera, essa turma que está aqui, que ajuda vocês, tá? Eles têm um grupo fechado de 14 pessoas que estudam. Eles têm aulas extras que eles fazem entre eles, que eu nem participo. E quem organiza... Mas não tem só esse grupo, tá? Tem mais outros 3 grupos. E esses grupos são para a galera interagir em inglês. Para você participar desses grupos via Telegram, vocês vão ter que procurar... A Thalia é ela que gerencia todos os grupos, tá? Então a Thalia tá aqui na aula também. Falem com ela que ela dá o acesso para vocês aos grupos lá, tá? Mas são grupos para você participar, jogar o teu inglês, realmente praticar. Se você chegar lá e ficar só olhando, assistindo, ela vai tirar você do grupo, tá? Ok, vamos lá. Então essa frase foi assim. He was driving even more quickly. Ele estava dirigindo ainda mais rapidamente. He seemed frightened. Esse seemed é ele parecia frightened of something. Esse frightened é com medo, assustado. Assustado. Com medo de algo, né? Esse something é o algo, alguma coisa. Very good. The horses seemed tired. Os cavalos, eles pareciam cansados. Cansados. But the driver didn't stop. Ah, eu não coloquei o tired aqui, ó. Pessoal, tired é cansado, tá? Cansado, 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 cansada. Lembrando que esses adjetivos em inglês, eles não flexionam, eles não vão para o plural, eles não vão, eles não mudam entre singular e plural e nem feminino e masculino, tá? Então se eu disser assim, ó, ela está cansada, she is tired. Se eu disser elas estão cansadas, they are tired. Se eu quiser dizer ele está cansado, he is tired. Se eu quiser dizer que eles estão cansados ou nós estamos cansados, fica we are tired. Tire não muda, tá bom? Então, os cavalos pareciam cansados, né? But the driver, esse but, a gente já viu que é o mas, né? The driver didn't stop. A gente já falou sobre o didn't hoje, que ele indica uma frase no passado e na negativa. E aí nós temos aqui o verbo stop, que é o verbo parar, tá? Então, didn't stop, não parou. Gente, eu vou colocar o comentário da Thalia ali em cima, para que vocês procurem ela depois com o tempo para participar dos grupos, tá? É ela que faz todo o gerenciamento de grupo. Eu vou fixar a mensagem dela aqui nos comentários. Então vocês podem buscá-la depois, conversem com ela, procurem o Instagram, o Telegram, falem com ela lá que ela coloca vocês no grupo, tá bom? Very good. Deixa eu voltar para a minha tela aqui. Yes. But the driver didn't stop. He went, olha só, esse went, pessoal, é o passado do verbo to go, que é o verbo ir. Aqui nós temos mais um verbo, um dos mais usuais do inglês, que ele também é irregular. Então o passado não é goed, e o passado é went. Então to go, passado, went. Maravilha? Fantastic, very well. Esse faster and faster, pessoal... É cada vez mais rápido. Isso chama-se comparativo correlativo, tá? Agora deleta esse nome gramatical da tua cabeça. Isso aqui é quando você quer colocar quanto mais, mais. Então, faster and faster. Cada vez mais rápido. Yes. Very good. Vamos lá. We were getting near... Opa. Desapareceu aqui. We were... Ok. Getting nearer. O verbo to get, ele tem um monte de significados. Depende com o que vem depois. O to get near é chegar perto. Então, nós estávamos
Chegando perto. To my meeting place. Esse meeting place é o local de encontro, pessoal. Então, por exemplo, vai. Eu marco com você para a gente ir ao cinema, certo? Ok, where do we meet? Onde é que a gente se encontra? Oh, let's meet in front of McDonald's. Ok? Good, fantastic. Beleza, a gente se encontra em frente ao McDonald's. E daí eu chego e você não está lá. Eu te ligo e falo assim, hey, where are you? E você vai me dizer assim, oh, I'm coming. E eu vou te dizer, yes, because I'm here in our meeting place. Eu estou aqui no nosso local de encontro, beleza? Very good. Fantastic. The place where I had to meet. Esse place, né, o local. Vamos colocar ele sozinho aqui agora. Local. Where. Onde. I had to meet Dracula. I had, esse had, pessoal, é o passado do verbo to have. O verbo to have é o verbo ter. E o passado dele também é regular, ele fica had. To meet Count Dracula's driver. Eu tinha que encontrar... Quem? Count Dracula's driver. Que seria o motorista do Conde Drácula. Very good, very good. Fantastic. Galera, hoje chama mais um story aqui, tá? Então vocês me perdoem. Vamos lá. Fala, galera. Uma alegria muito grande de estar aqui com uma live super bombando. A galera comentando bastante, perguntando bastante coisas. São agora 84 pessoas assistindo a aula ao vivo às 23h07. Vem participar, segunda e quinta. Ok. Beautiful. Muito legal, gente. Essa hora, 85 pessoas assistindo aula é realmente incrível. Fantastic. Let's go. Turma, agora vamos lá, vamos ver esse último parágrafo como é que ficou. It began to get dark. Começou a escurecer. The driver stopped for a moment. O motorista parou por um momento. He lit the lamps on the coach. Ele acendeu as luzes, né, os lampiões da carruagem. Then we started again. Então, começamos novamente. He was driving even more quickly. Ele estava dirigindo ainda mais rapidamente. He seemed frightened of something. Ele parecia assustado com alguma coisa, amedrontado com alguma coisa. The horses seemed tired. Os cavalos pareciam cansados. But the driver didn't stop. Mas o motorista não parou. He went faster and faster. Ele foi cada vez mais rápido. We were getting near to my meeting place. Nós estávamos nos aproximando, chegando perto do meu local de encontro. The place where I had to meet Count Dracula's driver. O local onde eu tinha que encontrar o motorista do Conde Drácula. Então vocês entenderam que quando ele saiu de Bistritz, tá? Agora para a galera que está acompanhando as aulas, quando ele saiu de Bistritz, ele foi até um ponto específico para trocar de carruagem e entrar na carruagem com o motorista do Conde Drácula, que é o que vai acontecer na aula que vem, e é bem legal, mas até então ele está naquela carruagem que a galera não queria que ele fosse, beleza? Turma, seguinte, agora a gente acabou de concluir a terceira parte da nossa aula. Lembrando que a nossa aula vai ser dividida em 5 passos. E esse aqui foi o passo de número 3, onde nós estudamos o texto. Olha só, presta atenção. Ó, a Gabi comentou, nossa, incrível como tinha tanta palavra que eu não sabia. Isso que eu entendi na hora que foi falado o texto. Legal, Gabi. Olha quanta coisa. Agora espera o final para você ver o quanto você vai aprender. Pessoal, seguinte, nesse momento, a gente já passou pela primeira parte. Qual é a primeira parte? Trabalhamos o listening.
certo? Primeira das habilidades. Na segunda parte da aula, trabalhamos duas habilidades, o reading e o writing. Nós lemos o texto e nós escrevemos no nosso papelinho as palavras que não conhecíamos. Nessa terceira parte da aula, nós estudamos juntos o texto inteiro, onde você, se foi um bom estudante, anotou as suas palavras novas, escreveu tudo aquilo que você não tinha compreendido. Agora, a gente vai para a quarta aula, aliás, a quarta parte da nossa aula, que é onde nós vamos falar inglês. Agora é hora de desenrolar a língua, agora a gente vai falar inglês. Então agora é um momento super importante, tá? Lembra que eu falei, a gente vai trabalhar as quatro habilidades? Agora a gente vai falar inglês, você aí no seu canto, eu aqui no meu, a gente vai praticar todo esse texto e depois a gente entra com o self-assessment. O self-assessment, ele é o momento onde você vai poder ter noção do quanto você aprendeu, tá? Então cola aí para participar do self-assessment e agora eu posso dizer a verdade para vocês. A nossa aula não tem 5 partes, tá? Ela tem 6 partes. Eu geralmente só falo dessa sexta parte no final, mas hoje tem 80 pessoas na sala, então eu vou falar já. Galera, depois da parte 5 tem a parte 6, que é uma parte que a gente dá bastante risada, que a gente se diverte aqui. Então cola aí para você participar da aula C, da parte 6 da aula também. Tá bom? Ele é bem rapidinho. Vamos lá, turma! Pessoal, 126 likes. Obrigado para você que está participando, que está deixando like aqui. Quero muito chegar no final e ver que todo mundo está participando. A galera nova, os 5 novos lá, ainda estão aqui assistindo. Vamos lá? Turma! Agora vem o meu pedido pessoal para vocês. O meu trabalho é divulgado muito por vocês. O meu YouTube tem crescido bastante porque vocês têm ajudado a divulgar, têm falado com os amigos sobre essas aulas gratuitas e a galera tem chegado cada vez mais. Então faz uma gentileza agora, vai. Te peço de coração, fotografa a tua tela do computador, o teu material que você está escrevendo aula para eu ver que você realmente está fazendo. Eu respondo todos os stories, tá? Posta no teu story no Instagram, marca aqui, ó, @ professor Rui Ventura, coloca as tuas melhores palavras, o que você está achando da aula, para ajudar a divulgar. Agora, eu vou olhar ali os stories, vou ver quem vai me marcar, eu vou fazer aquela pose de costume, toda aula é assim. Fotografa a tua tela agora, posta no teu Instagram e marca lá, @ professor Rui Ventura. Vamos lá, 5 segundinhos para você fazer a foto. Let's go. Yes. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Obrigado de coração. Se você não fez a foto agora, não deu print agora, não tem problema. Qualquer horário que você fizer esse print vai ajudar a distribuir essa mensagem que aqui tem inglês bom, de qualidade, com muito conteúdo, trabalhando as 4 habilidades, tá? A gente trabalha tudo aqui com um contexto super interessante. Vamos lá? Galera, vamos para o speaking, então. Let's go. Como que vai funcionar essa parte do speaking, galera? Aqui nós temos o texto limpo, cru, tá? Esse texto cru aqui, a gente agora vai ler frase por frase. Eu vou ler uma frase, vou dar um tempinho para que vocês repitam aí e depois eu vou lá ler outra frase, vocês repetem aí e assim por diante, tá bom? Então, muita atenção agora, prestem total atenção, galera, por gentileza, zerem os comentários aí no chat, por favor, tá? Zerem, zeradaço, não comentem mais nada no chat, mais nada, eu quero muito que vocês apenas prestem atenção aqui. Silencia o cachorro, a televisão, o pai, a mãe, tudo. Silencia tudo, tudo, tudo. Agora eu quero que você apenas preste atenção e repita comigo. Vamos lá? Vamos começar a quarta parte da aula, que é o speaking. Let's go. This journey was also very beautiful. The fields were green. And the apple trees and cherry trees were full of flowers.
the distance, we could see the snowy mountains. The coach driver drove very fast. But sometimes the road was difficult. These hills are difficult for the horses. I said to the driver, at home, we usually walk if the horses have problems. Why don't we walk? But the driver didn't want us to walk. The dogs here are evil, he said. It's too dangerous to walk. It began to get dark. The driver stopped for a moment. He lit the lamps on the coach. Then we started again. He was driving even more quickly. He seemed frightened of something. The horses seemed tired. But the driver didn't stop. He went faster and faster. We were getting near to my meeting place. The place where I had to meet Count Dracula's driver. Very good. Very good. Agora é o seguinte, galera. Atenção.
Enquanto a gente falava aqui o texto, enquanto a gente repetia todo o texto, possivelmente algumas palavras você deve ter tido alguma dificuldade. Então, nesse momento, a gente vai repetir as palavras mais difíceis para vocês. Como é que vai acontecer? Vocês vão colocar aqui nos comentários as palavras que vocês tiveram dificuldade em repetir. Eu vou repetir 3 ou 4 vezes cada palavra. Se por acaso a palavra que você teve dificuldade já foi digitada aqui, não digite de novo, tá? Eu vou repetir 3 ou 4 vezes cada uma delas. Galera, bota as palavras aí que a gente já vai ler. Very good. Começando então, vamos lá. Mountains. Repita comigo aí. Frightened. Snowy. Frightened. Warn us. É como se tirasse o T dali, Romário. Snowy. Frightened. Flowers. Horses. Hill. Frightened. Seemed. Quickly. Frightened. Started. Dangerous. Quickly. Space. We é um pronome usado para sujeito. Us é objeto. Something. Meeting. Fechou? É só isso aí? Yes? Really? Mais alguma palavra complicada para vocês? Me digam aí. Ó, drove. A Vanilda colocou aqui, ó. Drove. Very good. Horses. Acho que é isso, né? Vamos lá, galera. Full of. Certo, Cris? É isso aí. Full of. Very good. Coach. Turma, atenção agora, hein? Agora a gente vai para o self-assessment. Esse é o momento onde você vai ver exatamente o quanto você aprendeu na aula de hoje. Frightened, Isaías. Frightened. Como vai funcionar o self-assessment, galera? É o seguinte. O texto que está aqui na tela de vocês, tá? Esse texto aqui. Lá no início da aula eu li esse texto e vocês entenderam um X%, certo? Só que vocês não conheciam esse texto. Só que agora você já ouviu o texto, você já leu o texto, você já escreveu palavras do texto, você já falou o texto, você já praticou esse texto. O que acontece? Eu vou ler novamente esse texto para você. Só que dessa vez, eu quero que você me responda da seguinte maneira. Quando eu te perguntar quanto por cento você entendeu, você vai me responder assim, ó. X% da primeira leitura, X% da segunda leitura. Você vai dizer para mim, comparando a tua primeira leitura com essa leitura agora, tá? Não é só para colocar quanto você entendeu agora. É para você colocar a comparação da primeira leitura para essa segunda leitura. Joia? Agora vem a dica de ouro. Presta atenção no que eu vou te falar agora. Presta toda a atenção do mundo no que eu vou te falar agora. Enquanto eu estiver lendo esse texto, você não vai traduzir. Você não vai traduzir. Por que você não vai traduzir? A mente humana
ela foca em uma coisa por vez. Então, enquanto eu estiver lendo, a tua mente vai ter que estar aqui, ó, grudada na minha voz, prestando atenção nas minhas palavras. Por quê? Se você for traduzir, olha o que vai acontecer. Aqui está a minha voz, tá? A tua mente está aqui comigo. This journey was also very beautiful. The fields were green and the apple trees and the cherry trees were full of flowers. In the distance, we could see the snowy mountains. The coach, driver drove very fast. E tá aqui, beleza, acontecendo. Agora, se você tentar traduzir, vai acontecer o seguinte. Lembra, a mente humana foca em uma coisa primordialmente. This journey was also very beautiful. Also. Ó, tua mente indo embora. A minha voz aqui é tua mente indo embora. O que que era also mesmo? Já tá em Narnia agora. Also. Ah, não lembro. Ah, também. Lembrei. Quando você voltar, você vai falar o quê? Não entendi. Não é que você não entendeu, é que você não ouviu, porque você estava preocupado em traduzir uma palavra. Então, não tenta traduzir. E agora vem o seguinte. Presta atenção nas minhas palavras. Eu prometi para você que você ia se assustar no final dessa aula. Agora chegou a hora de cumprir minha promessa. Mas você precisa confiar no teu processo. Você tem que confiar na tua mente. Tá? Confie na tua mente. Você absorveu. A tua mente absorveu muito mais coisas do que você acredita que absorveu. Então, apenas ouça a minha voz com calma, com tranquilidade. E daí você vai me dizer quanto você entendeu. Mas você vai ter que me dizer assim, ó. Comparando a primeira leitura com a segunda, não adianta colocar lá, 20%! E quanto foi na primeira? Antes de eu começar a leitura, aquela pergunta. Pessoal, por favor, zero comentários agora, tá? Apenas o pessoal a que essa pergunta se destina. Quem tá aqui pela primeira vez hoje, está desde o início da aula, vai digitar a seguinte frase para mim agora. Primeira aula desde o começo. Não é eu, é primeira aula desde o começo. Manda aqui para mim nos comentários agora. Primeira aula desde o começo. Se você está aqui hoje pela primeira vez vendo uma aula minha ao vivo e pegou a primeira leitura. Manda lá agora, vamos lá? Deixa eu ver quem está aí desde o começo, vamos lá. Let us go. Come on, please. Turma, um obrigado especialíssimo hoje, né? Aí 81 pessoas assistindo aula às 23h30. Uau! Isso é incrível. Temos a Gabriela. Muito bom, primeira aula desde o começo. A Giovana, quem mais? Tiosco, muito bom. Bom, a Gabriela Salles, ela tinha dito lá no começo da aula, tinha pego apenas 1%. A Giovana tinha pego 10%. Tiosco tinha pego 30%. A Anailton tinha pego 25%. Muito bom. Cadê a Dalila? Foi embora. Não fala isso pra mim. Mas eu tô muito feliz, porque das 5 pessoas que estavam aqui pela primeira vez, 4 ficaram. Gente, pra vocês que ficaram, normalmente é o oposto, tá? Normalmente 4 vão embora e 1 fica. A aula é essa aí, não tem nada de especial. As pessoas desistem porque elas estão acostumadas a desistir. Parabéns para você que ficou. Fique até o final, que você vai curtir bastante. Depois dessa parte aqui, a gente tem a nossa parte de diversão, que é a parte 6 da nossa aula. Vamos lá então? Very good. Vamos começar a nossa leitura, o nosso self-assessment, e vamos ver quanto vocês vão absorver do texto que eu vou ler dessa vez, tá bom? Let's go. Very nice. Galera, vou começar a leitura, muita atenção agora. Vamos lá? This journey was also very beautiful. The fields were green, and the apple trees and the cherry trees were full of flowers. In the distance, we could see the snowy mountains. The coach driver drove very fast, but sometimes the road was difficult. These hills are difficult for the horses, I said to the driver.
at home. We usually walk if the horses have problems. Why don't we walk? But the driver didn't want us to talk. The dogs here are evil, he said. It's too dangerous to walk. It began to get dark. The driver stopped for a moment. He lit the lamps on the coach. Then we started again. He was driving even more quickly. He seemed frightened of something. The horses seemed tired, but the driver didn't stop. He went faster and faster. We were getting near to my meeting place, the place where I had to meet Count Dracula's driver. Bom, esse aí foi o texto lido para vocês pela segunda vez. Agora, para você que está aqui pela primeira vez, fala para mim. Quanto por cento você entendeu na tua primeira leitura e quanto por cento você entendeu dessa leitura? Quanto você melhorou? Vamos descobrir como é que foi o teu desenvolvimento nessa leitura de agora. Manda aí para mim, lembrando, essa pergunta é primeiro para quem está aqui pela primeira vez. Então, vai lá, fala aí para mim. Very good. Aí, o Alexandre está aí desde o começo. Só que não tinha me dito quanto tinha entendido, né, Alexandre? Come on, vamos lá, galera. Quanto por cento vocês entenderam aí? A Gabriela, de 1% para 90%. É, dá para dizer que você aprendeu umas coisas novas, né, Gabi? Chosco TV, de 30 para 90%. Muito bom, que maravilha, que maravilha. Vamos lá, Giovana, de 10 para 65%. Que joia. Come on, come on. Quem mais? Vamos lá. Falem aí. Dalila, estou aqui. Dalila, contem para mim quanto você entendeu agora. Ó, Anailton, de 25 para 80. Uau. Nossa, aprenderam demais, galera. Demais, demais, demais. Joelma, ainda não. Agora é só para quem está aqui pela primeira vez. Pessoal, sempre que eu pedir para o pessoal que está aqui pela primeira vez mandar e alguém mandar alguma coisa, eu não vou ler, eu não vou responder, eu não vou dar atenção. Nesse momento, eu estou falando com a galera nova, primeira aula, beleza? Eu respondo todo mundo a hora que eu chamar todo mundo. Please, vai lá, participa, mas ajuda a coisa a andar direito aqui. Caiu minha conexão, firme até o fim, legal. Vamos lá, ó, tá faltando aqui então. A Dalila, já me falou aqui a Dalila quanto deu? Não. Dalila não falou ainda, ah, mas caiu a conexão, né? Então quem que faltou aqui? Faltou a Dalila, não, ah, caiu a conexão. Ó, peraí, mas faltou o... Alexandro? Quanto foi, Alexandro, na primeira leitura e nessa leitura agora? Quanto foi? Come on! Let's go! É isso só? Só vocês mesmo? Mas tô feliz demais. Agora eu tenho uma pergunta para vocês, tá? Eu tenho uma pergunta para vocês. Galera, fala para mim, vocês novos. A minha promessa se cumpriu. Vocês aprenderam muito na aula de hoje. Vocês viram quanto vocês conseguem aprender em uma única aula? Qual a dificuldade de estar aqui toda segunda-feira, 20 horas, toda quinta, 22? Mas antes disso, a pergunta é, valeu a pena para vocês estarem aqui, não comigo, mas com toda essa galera estudando? Porque essa galera que tirou as suas dúvidas, aqui a gente tem o pessoal que estava ajudando, o Gabriel, o Miguel, o Araré, o Paquiel, a Thalia, toda essa galera aqui, porque eu estou aqui ministrando a aula, mas eu tenho esses vários braços direitos aqui que ajudam vocês, que ensinam vocês. A minha pergunta para você que está aqui pela primeira vez é, valeu a pena para você estar aqui na aula de hoje? A aula não acabou, temos a parte 6 ainda, então fica aí. Mas primeiro me responde, valeu a pena para você estar aqui hoje? Então, por gentileza, se valeu a pena, posta no teu Instagram, coloca lá. Vamos ver aqui a galera que postou no Instagram aquela hora que eu pedi. Ó, nós temos 14 menções aqui no Instagram, hein? Que 10. Vamos lá. A Gabi já tinha falado com ela e o Thiago também lá no início. Danilo
colocou aqui, mas o Danilo estava assistindo lá na Cultive agora. Muito bom, Gracie, as usual. Vamos lá. Quem mais colocou aqui? Anderson, valeu. Tô olhando story por story, hein, pessoal? Nessaue, thank you. Quem mais aqui? A Gracie repostou o meu story, legal. Marcela, como sempre também. A galera de sempre que faz stories, né, pessoal? Ó, Jandira, muito legal. Obrigado. Quem mais aqui? Ana, thank you, my dear, thank you. Esse professor ensina tão bem inglês, melhor que escola, aulas de graça, segundas e quintas-feiras. Valeu, querida, obrigado de coração. Muito bom. Olha só, a Eline colocou um mega aqui, um vídeo, joia, mostrando todo o estudo dela. Que legal, olha que legal o story dela. Mostrando o caderno ali, muito 10, muito 10. Aula que a gente não perde, valeu Yasmin, muito bom, muito bom. Aqui o Felipe, valeu. Quem mais postou já? Não entendendo sua atual situação, o protagonista se aproxima de um encontro não tão agradável. Cícero tá até fazendo aqui cenas do próximo capítulo. Adorei, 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 adorei. Very good. Ó, a Dalila colocou aqui, ó, de 1 para 30%, show de bola. A Giovana colocou, valeu, cara, segundo. Nunca tive uma aula tão boa assim. Todos os meus professores só ficavam lendo inglês e só isso. Poxa, que legal, Giovana. Fico muito feliz de ler isso. Acompanha no Instagram lá, ajuda a divulgar, tragam pessoas para participar dessas aulas. O Alexandre colocou aqui, ó, de 25 para 95, muito bom. Quando o professor é bom, a aula rende demais. Thanks, Rui. Eu que agradeço todo mundo por estar aqui, pessoal. Agora vamos lá. Quero saber do resto da galera. Quanto vocês entenderam da segunda leitura? O pessoal que já está na aula faz tempo, já está há mais tempo, sabe que não precisa comparar. Só manda aí para mim. Quanto por cento vocês entenderam nessa segunda leitura? Vamos lá, estou aguardando. Come on! Very good. O mosquito desapareceu. Deram tabefe nele. Galera, alguns não têm Instagram, ó, eu vi, por exemplo, que a Dini, ela mandou aqui, Dini, eu li quando você mandou, só que eu tava no meio da leitura, não podia interromper. Ela colocou no negócio do WhatsApp, ali no, não sei como fala aquilo, como é o nome daquele troço? Ali na bolinha do WhatsApp ela colocou. Very good, very good. Vamos lá, galera, quanto é que vocês, ó, vamos lá. Arané, manteve o 100%, Jorge 90%, Rado 80%, Fernando 40%, Fernando 95%, Yasmin 100%, Alan 50%, a Ingrid 95%, 100% da Cris, muito bom, 100% da Bianca, do Isaías também, o Juliano também, a Camila também, a Thalia também, o Blue também, meu bobeiro chorou bem na hora, 80%. Very good. Marcela 100%. Cícero, 110, gostei demais, ó, o Tiosco mandou. Gostei demais, estou meio afastado do inglês por causa do concurso da minha cidade, mas pretendo retomar com tudo. Inclusive, sou teu aluno no English to Go. Grande, muito bom! Galera do English to Go, logo teremos mais uma turma do English to Go abrindo aí, hein? E dessa vez eu vou abrir uma turma dentro da minha plataforma pessoal. Em breve, informações no Instagram. 100% pela primeira vez, a Vanilda bateu, parabéns, Vanilda! Patrícia pegou 30%, Dalina mandou aprovado, Rui, thank you! Perdi a primeira parte da aula, mas entendi 100% agora, minha segunda aula, legal, Carlos, legal! 100% do Diego, opa, peraí, pulou uma galera aqui, 100% do Gabriel, Jamile 95%, Ti 90, Anailton, Rada, Fernando, tamo junto, show. Galera, tem a sexta parte da aula ainda, tá? Aguenta aí. AD 100%, Aline 100%, Regiane 100%, Alexandre, valeu a pena demais, você é fera, teacher, obrigado de coração. 100% do Diego, Jandira também 100%, I'm so proud of me, diz o Romário com 100%, eu também, parabéns Romário. Aro 93, Grace 100%, caraca, aí ele me ignora, tá vendo, gente? Ai, dessa vez... Ah, subiu tudo rápido. Não vi. Manda de novo aí, por favor, para não ter que voltar. Bullying com a carioca. Mas é que já virou diversão, né, Ana? Vamos falar a verdade. Dona Ana Letícia. Ah, melhor deixa. Ana Letícia de Melo da Silva. Vamos lá. Oh, não, da Silva de Melo. I'm sorry.
Jamile, por algum motivo fiquei imaginando as cenas enquanto você lia, em vez de traduzir as palavras, me ajudou a entender melhor. Legal, é uma técnica, usei as 85. Ana, 100%, Ana, parabéns! Gabi, muito bacana. Vanessa, 100%, Calm Blue, hoje meu ouvido tá bom. Joia. Galera, vamos então pra sexta e última parte da aula, que é a parte onde a gente dá um pouco de risada. Essa parte chama-se Fast Reading. E no Fast Reading, eu vou ler o mesmo texto para vocês numa velocidade mega acelerada. Mega acelerada. E vamos ver como é que vocês vão se sair nesse mega acelerado, tá? Então, presta atenção. Algumas pessoas entendem mais, outras pessoas entendem um pouco menos, outras entendem igual, outras ficam totalmente perdidas. Mas, acompanhem aí. Olha só, tá vendo isso? Que absurdo, Gra. Meu nome na boca do Rui tá docinho. Milky Wolf, eu li o seu comentário, levarei muito em consideração. Very good! Agora vamos lá, galera! Vamos pro Fast Reading, então. Obrigado pelos 130 likes na aula de hoje. Vamos lá que eu vou fazer a leitura rápida agora. Então, presta atenção. Silencia a família, a televisão, os pets, silencia todo mundo. Agora é só você e a minha voz nos seus ouvidos. Atenção. Vamos lá pro Fast Reading, galera. This journey was also very beautiful. The fields were green and the apple trees and the cherry trees were full of flowers. In the distance, we could see the snowy mountains. The coach driver drove very fast, but sometimes the road was difficult. These hills were difficult for the horses, I said to the driver. At home, we usually walk if the horses have problems. Why don't we walk? But the driver didn't want us to talk. The dogs here are evil, he said. It's too dangerous to walk. It began to get dark. The driver stopped for a moment. He lit the lamps on the coach. Then we started again. He was driving even more quickly. He seemed frightened of something. The horses seemed tired, but the driver didn't stop. He went faster and faster. We were getting near to my meeting place, the place where I had to meet Count Dracula's driver. E aí? Como foi o Fast Reading? Fala, turma! Digam aí pra mim, foi difícil, foi fácil, foi tranquilo, foi apavorante? Quero saber como é que foi. Manda, deixa eu saber. Ó, Giovana acabou de postar, obrigado, Gi, acabei de ver aqui, ó. E a Bianca também acabou de postar. Galera, quem não postou no Instagram, ó, quase 80 pessoas assistindo a aula, tem 16 Instagrams que me postaram. Tudo bem, tá tranquilo, eu vou continuar aqui nas aulas, sempre. Mas postem, terminou a aula, posta lá com as suas palavras. Olha, achei a aula, isso. Posta lá no Instagram, ajuda a divulgar. É o que eu sempre falo. Quando você faz isso, você não ajuda somente a mim. Você pode ajudar alguém que precisa aprender inglês, que te segue, tá? E vai descobrir as aulas através de você. Muitas pessoas estão aqui assistindo a aula hoje porque viram um amigo postar no Instagram. Vamos lá então, a galera entendeu aqui, ó. Leilão de gado. Tipo isso, né, Jenny? Ó, o Blue! Não acredito que vendi 5%. Muito bom, 100%. Rafael 97, a galera batendo 100%. Que joia, que joia. Ó, a Joelma mandou aqui, ó. At first reading, I understood 50%. And in the second reading, I understood 70%. Beautiful! Fantastic! Ó, manteram igual ali. A Giovana pegou 60%. Space 70, a Araré mandou ainda. Hoje o fast foi faster and faster. Pois é, né? Even more quickly, by the way, right? Jamile pegou 100%. Deu medo no começo, mas foi mais fácil que pensei. Foi lindo, como sempre, 100%. Legal. Lobinho me chama pro rolê. Olha! Aliás, eu entrei na call sábado e não tinha ninguém na sala. Só tava tocando um rock. Se tava tocando rock, já tá bom, né? Caraca, 100%. Dessa vez, minha mãe falando, passarinho fazendo barulho e mesmo assim, não perdi a concentração. Ah, Romário, se você não entregou teu passarinho ainda, cara, cuide dele. Aprenda a cuidar, olha na internet, assista no YouTube, aprenda a cuidar e cuide dele, tá? Não entrega, não. Very good! A Áurea mandou, eu sempre convido o povo. Obrigado. A Yasmin mandou um 100% ali. Galera!
toda segunda-feira, 20 horas, toda quinta, 22, tem aula gratuita. É só colar aqui e vir participar. Todos muito bem-vindos, sempre, sempre, sempre. E às 23 horas e 45 minutos do dia 24 de março de 2012, pouco me resta dizer a não ser... Be good, stay safe, stay in peace. May our Lord bless you abundantly. You, your family, all your loved ones. A big kiss in your heart. Thank you so much. Obrigado de coração para cada um de vocês que participou da aula hoje. Para cada um de vocês que resolveu separar essas duas horinhas do dia para estarem aqui comigo. Valeu de coração. Muito, muito, muito obrigado. É sempre um prazer estar aqui. Hoje eu fiquei muito feliz, galera. Até as 11 da noite nós tínhamos aí mais de 80 pessoas assistindo essa live. Isso para mim é extremamente gratificante. Demais, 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 demais. Fico muito feliz em ver que as pessoas estão realmente empenhadas em aprender, elas estão levando a sério, elas estão aqui querendo participar. Isso realmente não tem preço para mim. Obrigado de coração, galera. De coração mesmo, vocês não têm ideia do quão importante é isso aqui para mim. Joia! Turma, o texto já está na descrição do vídeo. Fiquem bem, durmam com Deus, tenham um final de semana maravilhoso. Galera das aulas de domingo, a gente se vê domingo às 9h30 da manhã com mais uma aula ao vivo com música. Domingo, 9h30 da manhã, estamos lá para mais uma aula. Valeu de coração, galera, de coração. E é isso aí. Para quem faz parte da turma de música, nos vemos domingo. Para quem não faz parte da turma de música, nos vemos segunda na aula. E nos vemos por aí na internet ou por aqui na cidade. Caso você me encontre, a gente senta, toma um café e será um prazer. Valeu? Fiquem bem. A gente se vê em breve.